Excursão para Foz do Iguaçu, uma jornada inesquecível. Saindo de Presidente Prudente, no dia 1º de março às 19 horas. A viagem inclui transporte em ônibus de turismo e hospedagem em hotel confortável com café da manhã. Por apenas R$ 480 à vista ou 10 parcelas de R$ 54 nos cartões. Passeios opcionais. Compras no Paraguai e visita à Argentina. Passeio Cataratas do Iguaçu. Vagas limitadas. Ligue agora para 018-996-12-0773 e garanta seu lugar nessa aventura única. Não perca a chance de viver momentos inesquecíveis em Foz do Iguaçu.